Então, boa tarde a todos. Einen schönen Mittag euch. Boa tarde ou boa noite? Ist es Mittag oder abends? Já é boa noite. Es ist schon gute Nacht, ne? É um prazer estar aqui convosco, Es ist eine Ehre, hier mit euch zu sein ver algumas caras conhecidas. und ein paar bekannte Gesichter zu sehen. E durante 12 anos da nossa vida, Und in 12 Jahren unseres Lebens estivemos a servir nesta bonita região da Europa. waren wir auch 12 Jahre hier in dieser wunderbaren Region Europa. Estamos ali em Londres Wir waren in London e agora já estamos quase há 3 anos em Portugal. und jetzt sind wir seit fast 3 Jahren in Portugal. Tenho 3 filhos, Ich habe 3 Kinder sou casado com a Wonder Woman, und ich bin verheiratet mit Wonder Woman. quase a Mulher Maravilha. Sie ist fast Wonder Woman E estamos muito felizes em estarmos ali no centro de Portugal. und wir sind im Zentrum, im Herzen Portugals. Não é Santarém que é perto de Lisboa, é Lisboa que é perto de Santarém. Nicht Lissabon ist in der Nähe von Santarém, sondern Santarém ist in der Nähe von Lissabon. Nee, andersherum. Egal, ihr habt's verstanden. A nossa mais velha continua em Londres, Unsere Älteste ist in England geblieben. então nós sabemos o que é, como pais, criarmos filhos que às vezes ficam depois na imigração, noutro país, crescem. Wir wissen also, was es bedeutet, als Eltern Kinder zu haben, die momentan im Ausland aufwachsen. Ne? E hoje eu gostava de começar com um testemunho da minha filha Jéssica. Und ich möchte mit dem Zeugnis anfangen von meiner Tochter Jessica. A nossa filha Jéssica, ela está a estudar Psicologia Meine Tochter, die studiert gerade Psychologie e está a fazer um estágio numa escola de ensino especial. und sie macht es in einer besonderen Schule. E ela teve um acidente, Und sie hatte einen Unfall. ela foi atropelada, Sie wurde angefahren oder überfahren. graças a Deus só apanhou um pé, Sie wurde am Fuß erwischt, Gott sei Dank. mas foi um Land Rover Aber es war ein Land Rover. e ele fugiu, esse carro, Und dieser Fahrer hat Fahrerflucht begangen. e ela ficou bastante mal do seu pé. Und in dieser Zeit konnte sie nicht mehr gut laufen. Então nós recebemos a notícia, Also haben wir die Nachricht bekommen, tipo, pai, so nach Motto Vater, fui atropelada ich wurde überfahren. e depois o telefone acabou. Und dann war das Telefon vorbei. Eu Telefonat já estava a vorbei. imaginar a minha filha toda engessada, Und ich habe meine Tochter vorgestellt, schon komplett im Gips, vermummt, os 2 pés para cima no hospital, dass die Füße nach oben liegen im Krankenhaus. e entramos ali em oração. Aber wir haben angefangen zu beten. Ne? E gostava de vos contar da perspectiva dela, como é que foi essa experiência. Und ich möchte euch zeigen, was ihre Sichtweise von dieser Situation war. Isto foi em 24 de outubro do ano passado. Das war am 24. Oktober letzten Jahres. Deus é tão bom. Gott ist so gut. Há 2 semanas sofri um acidente de atropelamento Vor 2 Wochen wurde ich überfahren em que o carro bateu no meu joelho e passou por cima do meu pé. und ein Auto hat mein Knie getroffen und ist über meinen Fuß gefahren. Saí das urgências com o pé fraturado e o entorse no joelho. Ich war in der Notaufnahme und bin mit einer Fraktur in meinem Knie und meinem Torso gegangen. E tenho andado de muletas e a tomar medicação forte para a dor. Ich musste Krücken tragen und auch starke Schmerzmittel. Nestas 2 últimas semanas, In diesen letzten 2 Wochen as dores foram constantes no pé e no joelho. sind diese Schmerzen konstant in dem Fuß und in dem Knie. Tive que ir às urgências 3 vezes, Ich musste 3-mal in die Notaufnahme, mas os sintomas estão a piorar. aber die Symptome werden schlechter. Os médicos disseram-me que iria precisar pelo menos de 4 a 5 meses de fisioterapia. Die Ärzte haben gesagt, ich brauche mindestens 4-5 Monate Physiotherapie Estavam a considerar operar o pé, und dass sie vielleicht meinen Fuß operieren müssen. devido aos danos nos tecidos moles. Wegen der Verletzungen oder Wunde in meinem weichen Teilen. Na última semana comecei a perder a sensibilidade na perna e nos braços. Ich habe am Ende die Sensibilität verloren in meinen Armen und meinen Beinen. Me fez cair algumas vezes. Deswegen bin ich ein paar Mal gestürzt, Pois perdia completamente a sensação das pernas e não conseguia segurar bem nas muletas. weil ich konnte meine Beine nicht mehr richtig spüren und konnte auch meine Krücken nicht halten. A medicação também não estava a funcionar, Die Schmerzmittel haben nicht geholfen, pois deixava-me extremamente mal disposta, cansada e enjoada. weil mir war ständig übel, ich war müde und ich musste brechen. Foram 2 semanas realmente Es difíceis. waren 2 schwierige Wochen. Quem me conhece sabe que gosto muito de andar de um lado para o outro. Wer mich kennt, weiß, dass ich gerne viel unterwegs bin. Tive de tirar baixa do estágio Ich musste mich krank melden während meines Studiums e não conseguia sair de casa por longos períodos sem me sentir mal ou com dores. und ich konnte für lange Zeit nicht aus dem Haus gehen, ohne dass ich mich schlecht fühle. Fiquei pouco desanimada, Ich war desmotiviert, porque senti-me presa
Und ich habe mich gefangen gefühlt, Estava a lutar com a confusão em relação a Deus. kämpfte mit einer Verwirrung mit Gott Perguntando, porquê é que deixaste isto acontecer? und fragte ihn, warum musste das geschehen? O que é que eu fiz para acabar assim? Was habe ich getan, dass das geschehen musste? Mas na verdade Deus lembrou-me a escritura do Salmo 46:10. Aber in Wahrheit erinnerte mich an Psalm 46,10. Aquieta-te e sabe que eu sou Deus. Bleib ruhig und erinnere dich, ich bin Gott. Percebi que ele estava a falar a sério, porque realmente eu precisei de ficar quieta. Und ich habe gespürt, dass Gott wirklich ernst mit mir geredet hat, weil ich musste still sein. Nos momentos de confusão e dificuldade física, nunca senti tanta paz. Ich habe noch nie so viel Frieden gespürt während dieser Phase, in der ich Schmerzen hatte. Parecia que Deus tinha aproximado mais do que nunca. Es war, als wäre Gott noch näher als jemals zuvor. Estou tão abençoada por ter conseguido mergulhar na sua palavra como nunca antes. Ich bin so froh, dass ich eintauchen konnte in sein Wort als jemals zuvor. Precisamos nos aquietar e saber que Ele é Deus. Wir müssen ruhig bleiben und uns erinnern, dass er Gott ist. E se não conhecemos o Deus que servimos, nunca seremos realmente capazes de descansar na sua presença. Wenn wir nicht dem Gott dienen oder wenn wir nicht den Gott kennen, den wir dienen, dann können wir nie ausruhen in seiner Gegenwart E entregar-lhe as nossas preocupações. und unsere Sorgen in ihn legen. Ele revelou-se tanto no seu caráter amoroso, pacífico e fiel. Er hat sich so gezeigt in seiner liebenvollen Charakter, in seiner ruhigen und treuen Art. E finalmente senti paz em estar quieta. Ich war endlich im Frieden, trotz meiner Stille. Também me ensinou muito sobre mim mesmo durante este tempo. Er hat mir auch viel beigebracht über mich selbst in dieser Zeit. E agradeço às pessoas que estiveram comigo e me apoiaram. Und ich danke auch den Menschen, die mit mir waren während dieser Zeit. No domingo fui à igreja e a pregação falou comigo. Am Sonntag war ich in der Gemeinde und die Predigt hat zu mir gesprochen. Fiquei para o segundo culto para ouvir novamente. Ich bin in den zweiten Gottesdienst geblieben und habe es wieder gehört. E nessa pregação falou sobre estar aberto à força sobrenatural de Deus. Und die Predigt ging darüber, offen zu sein für die übernatürliche Kraft Gottes. E não termos medo de fazer orações ousadas. Und dass wir keine Angst haben müssen, gewagte Gebete zu beten. Mas no domingo estava com muito medo de orar por cura, Aber ich hatte Angst, am Sonntag für für Heilung zu beten. Ne? pois eu sabia que Deus podia, mas não sabia se o iria fazer. Denn ich wusste, Gott kann es, aber ich wusste nicht, ob er es tun würde. E isso assustava-me. Und das hat mich erschreckt. Então recuei no domingo e passei a semana a pensar e a lamentar essa decisão. Also habe ich am Sonntag es gelassen und unter der Woche ging es mir schlecht. Ich habe es bereut, es nicht getan zu haben. Os meus sintomas pioraram, Meine Symptome sind schlechter geworden. onde estive no centro de saúde e nas urgências, Ich war wieder in dem Gesundheitszentrum in der Notaufnahme, pois não conseguia suportar o pé por mais do que alguns minutos. denn ich konnte nicht länger als ein paar Minuten auf dem Fuß stehen. Mas esta manhã, Aber an diesem Morgen, no meu devocional, während meiner Andacht, eu simplesmente orei e disse a Deus: habe ich gebetet und habe Gott gesagt, eu sei que tu és o mesmo Deus que podias curar no domingo. ich weiß, du bist derselbe Gott, der mich am Sonntag heilen wollte. Tu és realizador de milagres. Du kannst Wunder tun. E eu tenho fé que tu podes curar-me, por favor, Deus. Und ich glaube, dass du mich heilen kannst. Bitte, Gott. E Ele fez. Und er hat es getan. Ele curou-me instantaneamente. Er hat mich sofort geheilt. Senti uma onda de paz e leveza Ich habe eine Erleichterung gespürt und Frieden in e mir. posso dizer plenamente que já não tenho qualquer dor. Und ich kann jetzt sagen, ich habe keine Schmerzen. Não senti dormência hoje. Ich spüre keine eingeschlafenen Beine. Consigo andar e dobrar o joelho. Ich kann laufen, ich kann mich hinknien. Deus é bom. Gott ist gut. Ele cura Er heilt e Ele não me curou apenas und fisicamente, er hat mich nicht nur mas physisch também geheilt, emocionalmente. aber auch emotional. Eu estou tão grata a Ele. Ich bin ihm so dankbar. Louvor e honra a Ele. Alle Lobpreis und Ehre sei ihm. Servimos a um Deus vivo, atuante e poderoso, Wir bedienen einem lebendigen Gott, einem Gott, der wirkt und der mächtig que ist. fará mais do que podemos pedir, pensar ou imaginar. Und er kann mehr tun, als wir jemals erbitten oder erdenken können. Por isso quero encorajar, seja qual for a fase da vida em que tu estás. Deswegen möchte ich euch ermutigen, egal in welcher Phase du jetzt bist. O nosso Deus permanece o mesmo. Unser Gott ist derselbe. A sua fidelidade ao seu povo permanece igual. Seine Treue zu seinem Volk ist dieselbe. Então ser ousado, Also sei mutig, porque o nosso Deus é incrível. denn unser Gott ist unglaublich. Amém? Amém. Aleluia. Jéssica Leeds 2024. Das war ein Lied 2024. Aleluia. Convidávamos a abrir Gênesis 28. Ich möchte euch einladen, dass ihr 1. Mose öffnet, 28. Sei que hoje não posso alongar,
Ich weiß, ich darf heute mir nicht zu viel A minha Zeit nehmen. esposa sábia Meine Ehefrau ist meistens weise disse, quando o Espírito Santo disse é para parar, para. und sagt immer, wenn der Heilige Geist dir sagt, hör auf, dann höre auf. Às vezes o Espírito Santo diz assim, está na altura de acabar. Manchmal sagt der Heilige Geist, jetzt Eu musst du digo, só auf. mais bocadinho, Und ich sage, nur noch ein bisschen. só mais bocadinho. Nur noch ein bisschen. Não, mas como temos o fim de semana, Aber wir haben das ganze Wochenende, vamos tentar não ser longos. möchten wir nicht zu viel Zeit nehmen. Mas metade da pregação é do Patrick, Aber die Hälfte der Predigt gehört Patrick, então temos de ser justos aqui. also müssen wir heute gerecht sein. Gênesis 28, 12 e 13, eu vou ler na NVT, nova versão transformadora. 1. Mose 28, 12 bis 13 in der aktuellen Version. Aleluia. Então dormia, eu se calhar leio e depois lês, de 11, 12 e 13. Então dormia, sonhou com uma escada que ia da terra ao céu e viu os anjos de Deus que subiam e desciam pela escada. No topo da escada estava o Senhor que lhe disse, eu sou o Senhor, o Deus do teu avô Abraão e do teu pai e do seu pai Isaque. A terra na qual você está deitado lhe pertence. Eu a darei a você e seus descendentes. Im Traum sah einen Treppenaufgang, dessen Spitze bis an den Himmel reichte. Engel stiegen auf und ihm hinab und herab. Und auf einmal stand Jahwe über ihn und sagte, ich bin Jahwe, der Gott deines Vaters Abraham und der Gott Isaaks. Das Land, auf dem du liegst, will ich dir und deinen Nachkommen geben. E agora no verso 16 e 17, também do capítulo 28. Vers 16 und 17 im selben Kapitel. Então Jacó acordou e disse, certamente o Senhor está neste lugar, e eu não sabia. Contudo, também teve medo e disse, como é temível este lugar, não é outro senão a casa de Deus, a porta para os céus. Da erwachte Jakob und sagte, tatsächlich, Jahwe ist an diesem Ort und ich habe es nicht gewusst. Er fürchtete sich und rief, Ehrfurcht gebietet dieser Ort, hier ist wirklich das Haus Gottes, das Tor des Himmels. E diz ainda no verso 19, então chamou aquele lugar Betel, embora anteriormente se chamasse Luz. Und gab dem Ort den Namen Bethel, Haus Gottes, vorher hieß der Ort Luz. Então o que é que são céus abertos? Was denn offene Himmel? E quem é que pode, ou o que é que pode abrir os céus? Und wer oder was kann die Himmel öffnen? Acredito que céus abertos é quando nós tocamos uma dimensão celestial ou divina. Ich denke, offene Himmel ist, wenn wir eine himmlische Sphäre erreichen. Ne? Ou quando o divino toca aquilo que é terreno e material. Oder wenn das Übernatürliche das Weltliche berührt. Nós vemos o divino a soprar sobre nós, os humanos. Wir sehen, wie das Übernatürliche, das Göttliche herabkommt über uns Menschen. E Ne? nós precisamos de continuar a receber esse sopro do céu. Und wir brauchen diesen Atem des Esse Himmels, toque de Deus. diese Berührung Gottes. Nós somos seres materiais, Wir sind materiell, mas a verdade é que nós somos um espírito. aber wir haben auch einen Geist. Temos uma alma, Wir haben eine Seele. habitamos num corpo, Und wir leben in einem Körper. corpo com mais cabelos brancos, Ein Körper mit weißen Haaren. mais gordinho, menos gordinho. Etwas dicker, etwas weniger dick. Mas a verdade é que nós, em essência, somos um espírito. Aber unsere Essenz ist der Geist in uns. E nós precisamos de entender que nós temos sentidos para apurar essa dimensão espiritual. Wir müssen verstehen, dass es Sinne gibt, um diese geistige Übernatürlichkeit zu verstehen. E muitas vezes na Bíblia nós encontramos esses momentos gloriosos. Und oftmals erkennen wir diese herrlichen Momente, Esses momentos onde o divino nos toca. diese Momente, wo das Herrliche uns berührt. Eu tenho a certeza que a Jéssica nunca mais se vai esquecer daquele episódio. Ich bin mir ziemlich sicher, dass Jessica diesen Moment nicht mehr vergessen Que não wird. foi o pai ou outro pregador a orar por ela naquela altura, Es war nicht der Vater oder irgendein Prediger, der für sie gebetet hat, mas foi a oração dela, aber es war ihr Gebet. tocou o céu Hat den Himmel berührt e Deus tocou na sua vida. und Gott hat ihr Leben berührt. E nós precisamos desses momentos na nossa Und vida. wir brauchen genau diese Momente in unserem E eu Leben. creio que Deus quer tocar nas nossas Und vidas. ich denke, Gott möchte auch dein Leben Talvez berühren. alguns de nós estão a passar por situações difíceis. Vielleicht gehst du gerade durch schwierige Momente. Situações onde nós perguntamos, Deus, mas porquê? Momente, wo wir Gott fragen, warum? Talvez momentos onde Paulo e Silas estejam na prisão, nos sentimos presos, Momente wie Paulus und Silas, die gefangen waren und wir fühlen uns nos sentimos gefangen. injustiçados. Vielleicht
Ungerechtigkeit über uns. Sentimos agora que eu estou a buscar mais a Deus. Jetzt, wo ich Gott mehr suche. Agora que eu estou comprometida na igreja. Jetzt, wo ich in der Gemeinde engagiert bin. Agora que eu comecei a ler a Bíblia sistematicamente. Jetzt, wo ich die Bibel systematisch Agora lese. comecei a orar mais. Jetzt, wo ich mehr bete. Por que é que isto aconteceu? Warum musste das geschehen? Por que é que Deus permitiu esta situação? Warum hat Gott diese Situation Mas eu quero zugelassen? dizer que situações difíceis Aber ich möchte dir sagen, schwierige não Situationen fecham as portas do céu. schließen nicht die Tore des E a glória Himmels. de Deus, ela pode vir em qualquer situação e qualquer Die circunstância. Herrlichkeit Gottes kann herabkommen in jedem Moment und in jeder Situation. E nós vamos ver o que é Betel. Und wir werden sehen, was Bethel ist. Betel significa casa de Deus. Bethel bedeutet Haus Gottes. Jacó, ele queria a bênção, Jakob wollte den Segen, mas ele acaba por enganar o seu irmão e o seu pai. aber er führt seinen Bruder und seinen Ele, Vater das Licht. ele foge, Haut ab. ele faz um trato com Deus. Bringt etwas vor Gott. Oh Deus, tu me abençoares, Gott, wenn du mich segnest, eu vou também te honrar. dann werde ich dich ehren. E enquanto ele dorme, Während er schläft, Deus fala com ele. spricht Gott zu ihm. E ele viu uma escada enorme Und er sieht eine riesige Leiter, que tocava no céu. die den Himmel berührt. E os anjos a descer e a subir sobre aquela escada. Die Engel, die hinauf und hinablaufen. E ele, quando se apercebe, ele diz: Deus estava neste lugar. Und als er das merkt, sagt er, Gott war in Este diesem lugar é a porta do céu e eu não sabia. Dieser Ort ist das Tor des Himmels und ich wusste es nicht. Mas mais tarde, Aber später Jesus, ele diz a Natanael: sagt Jesus zu Nathanael, vereis o Filho do Homem. du wirst den Sohn, Menschensohn, Oh, e anjos a subir e a descer sobre o Filho do Homem. so wie Engel, die auf und ab kommen über den Menschen. E qual é a revelação aqui? Was ist die Offenbarung? É que não é Betel aquele local específico, a porta do céu, Nicht Bethel ist die Tor des Himmels. mas é Jesus Cristo que abre o céu sobre nós. Jesus Christus öffnet die Himmel über uns. Mais tarde, Reboão faz um templo, faz ali um altar idólatra em Betel. Roman tut später einen Altar aufbauen zu Götzen. Ne? Mas a verdade é que às vezes nós tendemos a idolatrar os lugares, Aber oft versuchen wir die Orte zu verherrlichen. idolatrar as estratégias, Wir versuchen Strategien zu verherrlichen. idolatrar as fórmulas, Wir versuchen Formeln zu verherrlichen. idolatrar determinados pregadores ou grupos de louvor. Wir versuchen Prediger und Lobpreisgruppen zu verherrlichen. Mas a verdade é que quem abre as portas do céu Aber die Wahrheit ist der é die Himmel Jesus öffnet, Cristo. ist Jesus Christus. Lamento dizer, não é o teu jejum de 40 dias, Nicht dein Fasten von 40 Tagen. Ne? não é a tua oração de 1 hora, Nicht dein Gebet für eine Stunde. não é o teu louvor afinado, Es ist nicht dein Lobpreis mit não é a tua pregação eloquente que abre o céu. nicht deine schöne Predigt, die den Himmel öffnet. É Jesus Cristo, Filho de Deus. Jesus Christus, der Sohn Gottes. Ele é o Betel, aleluia. Bethel. E o céu veio à terra em Jesus Cristo. Der Himmel kam herab durch Jesus Christus. E quando ele nasceu, os anjos cantaram. Und als herabkam, haben die Engel gesungen. Quando ele foi batizado, o céu abriu sobre ele. Als getauft wurde, sind Engel aufgegangen. E o über ihn. Espírito Santo, em forma de ponda, repousou sobre Jesus. Der Heilige Geist kam als Taube herab. Oh, os discípulos o viram passar, os enfermos eram curados, os oprimidos eram libertos. Die Jünger haben es gesehen, wenn er durchgelaufen ist, wurden die Kranken geheilt, die Unterdrückten wurden befreit. Mas a altura onde o céu abraçou ou beijou a terra foi na cruz do Calvário. Aber der Moment, wo der Himmel die Erde berührt hat, war am Kreuz von Golgatha. Isso me dá esperança. Es gibt mir Hoffnung. Que a gente pode dizer, oh Deus, nós queremos o céu aberto, Denn wir können sagen, ich will como lá no Brasil. wie dort in Nós Brasilien. queremos o céu aberto, como lá quando foi aquela conferência do Face to Face há não sei quantos anos. Wir möchten auf den Himmel, wie damals bei Face to Face vor 4 Jahren. Mas em vez de nós nos focarmos no lugar, no Betel físico, Anstatt uns zu fixieren an Bethel, dem physischen Ort, eu quero dizer que o céu continua escancarado, möchte ich dir sagen, der Himmel ist weiterhin bereit. porque Cristo verteu o seu sangue. Aleluia. Jesus hat sein Blut für uns E vergossen. Ele abriu um novo e vivo caminho. Und er hat uns einen lebendigen neuen Weg O gegeben. Espírito Santo de Deus desceu, Heilige Geist Gottes kam herab veio habitar em cada daquele que crê. und lebt jetzt in jedem von dem, der es möchte. E a porta do céu agora, no fundo, é a igreja de Cristo Die Himmelstore sind jetzt die Gemeinde que o Christi, tornou Rei e Senhor. die ihn
als Herrn und König haben. Agora, por onde nós passamos, Dort, wo wir jetzt durchgehen, os enfermos são curados, werden die Kranken geheilt. o Evangelho é Das anunciado Evangelium wird gepredigt. e a vontade plena de Deus começa a estabelecer aqui. Der Wille Gottes wird sichtbar hier. Ainda que seja no milénio onde Cristo vai reinar plenamente, Selbst wenn es in einem Jahrtausend ist, wo Christus regieren wird, Jesus veio como Rei. Jesus ist gekommen als König. Ele não é apenas o nosso Salvador, Ele é o nosso Rei. Er ist nicht unser Erlöser, er ist unser E König. quando Ele estabelece a sua vontade, Wenn er seinen Willen ausrichtet, o céu começa a ser tocado. dann fängt der Himmel an zu berühren. Quantos de nós já tivemos aqueles momentos onde nós sentimos o céu naquele lugar? Aleluia. Wer von uns hatte schon einen Moment, wo wir den Himmel gespürt haben an einem Ort? Oh, não importava mais nada. Es war uns alles andere egal. Nós sentimos a glória de Deus, a presença de Deus e aquilo, nós não sabíamos que era tão bom. Wir haben die Herrlichkeit Gottes gespürt und wir wussten nicht, E dass nós es so queremos gut mais. ist. Wir wollen mehr. Quantos de nós já tivemos em ambiente de adoração, de avivamento, onde a glória de Deus se manifestou, Wer war schon in einem Moment von Erweckung, in dem Lobpreis, wo onde der as Herr nossas gewirkt hat, emoções transbordaram, unsere Emotionen onde übergelaufen a sind, tristeza foi embora, die Trauer weg war, onde o peso foi die embora, Last weg war, onde as lágrimas brotaram. wo wir geweint haben. Mas às vezes há um problema. Aber manchmal gibt es ein Problem. Nós podemos idolatrar o avivamento ou o mover de Deus. Wir können auch das zum Götzendienst machen. E o avivamento não é como nós pensamos ou queremos. Aber die wahre Erweckung ist nicht so, wie wir denken. Porque quando eu cristalizo o mover de Deus ou o céu aberto de uma determinada forma, Denn wenn ich sage, offene Himmel ist nur auf diese eine Art und Weise, nós tiramos os olhos de Cristo. dann schauen wir nicht mehr auf Christus. E às vezes Ele pode vir e nós chorarmos. Und manchmal kommt er und wir weinen. E às vezes o mesmo Espírito pode vir e nós saltarmos de alegria. Manchmal kommt derselbe Geist und wir springen vor Às vezes o Freude. Espírito pode vir para sondar o nosso coração. Manchmal kommt der Geist und möchte unser Herz Às vezes o durchströmen. Espírito pode vir como Ele desejar vir. Manchmal kommt der Geist so, wie er halt kommt. Às vezes parece que não está a acontecer nada. Manchmal scheint es, als würde nichts E o passieren. Espírito está-se a mover dentro de nós. Aber der Geist bewegt sich in uns. Porque o nosso olhar não pode estar no avivamento como nós o idealizamos, Denn unser Sein darf nicht so sein wie die Erweckung, die wir denken. como nós lemos nos Wir livros, in den Büchern lesen, tem que ser daquela forma, so sein. mas os nossos olhos estão realmente no Betel que é Jesus Cristo. Aber unsere Augen sind auf das Betel, wo Jesus Christus ist. Quando os meus olhos estão em Cristo, Wenn meine Augen in Christus Ele sind, derrama a sua bênção como Ele quer. dann wird er seine Segen ausschütten, so wie er es möchte. E o seu Espírito se move. Und sein Geist bewegt sich. É por isso que mesmo Estevão sendo apedrejado, Und selbst wenn Stephanus gesteinigt wurde, em vez de ele querer que Deus julgasse aqueles que o estavam a apedrejar, anstatt dass Gott wollte, dass er die verurteilt, die ihn gesteinigt ele haben, orava: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Ele jurava a semelhança de Cristo de uma forma tão extraordinária. Aus ihm kam heraus die Herrlichkeit Christus auf eine besondere Art und E Weise. ele vê o céu aberto. Er sieht den offenen Himmel. Nós vemos que Deus, Ele abre o céu sobre as nossas vidas, Den Gott öffnet die Himmel über unsere como Leben, Ele quer. so wie er möchte. Mas Ele é um Deus misericordioso. Aber er ist ein barmherziger Gott. Há um grande convite de Es Deus. gibt eine große Einladung Gottes. Quando Moisés diz: Mostra-me a tua glória. Als Moses sagt, zeig mir deine Herrlichkeit. Deus não disse: Quem é que tu pensas que tu és, Moisés? Gott nicht gesagt, wer denkst du, wer du bist, Mose? Há um convite de Deus: Ok, Es gibt eine Einladung Gottes. Okay, coloca-te aqui na fenda da rocha. stell dich hier an diesen Fels. Mais uma vez a metáfora de Cristo. Ein weiteres Mal die Metapher Christus. Vais ver a minha glória. Du wirst meine Herrlichkeit sehen. Eu acho que Deus tem desejo de orações ousadas mais do que nunca. Gott möchte gewagte Gebete hören, mehr als je zuvor. Penso que houve um soldado de Alexandre o Grande Es ist wie ein Soldat in einem kleinen Krieg, que lhe pediu uma ilha inteira. der eine ganze Insel wollte. E o general ficou a olhar para ele e dizer: Mas quem tu pensas que és? Und der General schaut ihn an, wer denkst du, wer du bist? Tu és apenas pequeno soldado. Du bist doch nur ein kleiner Soldat. Aquele grande general disse: Ok, mas esse é um pedido digno de mim. Aber dieser General sagte, das ist mir gerecht. Não sei se ele herdou a ilha ou não, mas a história é mais ou menos Ich essa. weiß nicht, ob die Insel gekriegt hat, aber Acho que às so vezes Deus está à espera de dizer: Eu sei que é a Alemanha,
Manchmal können wir vielleicht sagen, ich weiß Eu Deutschland, sei que estamos na Europa. ich weiß, wir sind in Europa, Eu sei que o nosso pensamento é mais matemático. ich weiß, unsere Gedanken sind rational Eu mathematisch, sei que estamos um pouco arrefecidos. ich weiß, wir sind vielleicht etwas eingefroren, Mas eu creio no teu mover. aber ich glaube an deine E se a tua Bewegung. glória vier sobre nós, Deine Herrlichkeit herabkommt über uns, como veio sobre Saulo a caminho de Tarso, so wie über den Mann in Tarsus nach e se Saul a nach tua Tarsus. glória vier sobre nós, Wenn deine Herrlichkeit como veio herabkommt, sobre Moisés, so wie über Mose, e se a tua glória encher o lugar onde nós estamos und reunidos, wenn deine Herrlichkeit den Ort erfüllt, wo wir jetzt como versammelt fez sind, no dia de Pentecostes, so wie an Pfingsten, e ne? se a tua glória nos encher neste lugar, Wenn deine Herrlichkeit uns erfüllt an diesem Ort, como encheu na dedicação do templo de Salomão, so wie in dem Tempel von Salomo, onde de repente ninguém estava fascinado com a sumptuosidade do wo templo plötzlich niemand mehr fasziniert war mit dem Tempel ou com o talento dos músicos que oder ele mit dem tinha, Talent der Musiker, die dort mas o waren. povo se prostrou diante da majestade e da glória de Deus. Aber das Volk hat sich verbeugt vor der Herrlichkeit und Quantos Majestät de Gottes. nós ansiamos a Ele mesmo? Wie viele von uns wollen ihn wirklich? Houve um dia em Londres que nevou, Es gab einen Tag in London, wo es geschneit hat. e quando eu cheguei lá nevou bastante. Und als ich dort gelandet bin, hat es viel geschneit. Mas houve um dia em que eu estava no centro da cidade. Aber ich war im Stadtzentrum an einem Tag. Não sei se vocês sabem que Londres é um pouco escuro, Ihr wisst, London ist etwas dunkel. mas quando nevou, Aber als es dann geschneit hat, a seguir a nevar, o sol apareceu, kam nach dem Schneien die Sonne. que também é raro. Das ist auch selten in England. E quando o sol aparece e bate naquela neve acabada de cair, parecia a cidade dos anjos. Und als diese Sonne herabgescheint hat auf diesen Schnee, sah es aus wie die Himmelsstadt. Eu nunca fui ao terceiro céu como Paulo, Ich war nie im dritten Himmel, so wie Paulus. mas eu disse, deve ser alguma coisa parecida com esta. Aber es muss ungefähr so sein. De repente tudo resplandecia. Plötzlich hat alles geleuchtet. E eu perguntei, se isto é tão majestoso, como é que será o céu? Und ich habe mir gedacht, wenn das schon so wunderbar ist, E a Bíblia nos fala, né? Não há pecado, não há morte, não há doença. die Bibel sagt, es gibt keine Sünde, keine Tod mehr, keine É Krankheit. um lugar fantástico. Wunderbarer Ort. Mas de repente eu senti o Espírito Santo a falar comigo. Aber ich habe den Heiligen Geist zu mir sprechen gehört. Eu disse, mas sabes, David, Weißt du, David, não é as ruas de ouro e tudo isso que é o melhor do céu. nicht die Straßen aus Gold sind das Wichtigste im Himmel. Eu sou o melhor do céu. Ich bin es. E tu podes experimentar, Und du kannst es jetzt schon. podes experimentar-me aqui e agora. Du kannst mich jetzt schon auf Erden spüren. E este Betel que é Jesus Cristo, ele não é apenas a escada ou a porta ou o mediador para Und Deus. dieser Bethel, wo Jesus Christus ist, ist nicht nur die Treppe oder der Mittelweg. Ele não é apenas a escada para nós um dia irmos para o paraíso. Er ist nicht nur der Weg, um eines Tages im Paradies zu sein. Ele não é apenas a porta. Er ist nicht nur die Tür. Ele é a recompensa final também. Er ist auch die größte Belohnung am Ende. Ele mesmo é a grande recompensa. Die große Belohnung für uns. Ele é um noivo. Er ist unser Bräutigam. Sim, a casa vai ser linda. Ja, das Haus wird schön sein. Sim, vai ser majestoso. Ja, es wird majestätisch. O céu vai ser algo Der extraordinário. Himmel wird wunderschön sein. Eu acredito que vai haver comida, Ich glaube, es wird auch gutes Essen dort geben. porque Jesus comeu com o corpo glorificado lá um peixinho grelhado na praia. Denn auch Jesus hat, nachdem er auferstanden ist, wieder gegessen. Quantos dizem amém? Aleluia. Halleluja. Mas isso não é o mais importante. Aber das ist nicht das Wichtigste. O mais importante é Ele mesmo, o noivo. Aber das Wichtigste ist, dass er der Bräutigam ist. Vocês sabem, na Bíblia nós encontramos vários estágios de compromisso. Ihr wisst, in der Bibel verstehen wir verschiedene Levels von Verantwortung. E nós temos aquele momento onde havia aquele paralelo, né, onde na cultura judaica o noivo e a noiva ficavam comprometidos. Und es gibt dieses Level innerhalb der jüdischen Kultur, dass ein Braut und Bräutigam sich vorbereiten. E havia os dotes, havia o compromisso, Es gab dann einen Pakt, den sie gemacht haben miteinander. mas às vezes demorava meses, até um ano, até o casamento acontecer. Aber es hat manchmal über ein Jahr gedauert, damit diese Hochzeit dann geschehen Mas konnte. já havia um compromisso. Aber es gab schon eine Verantwortung. Eu quero dizer que nós já temos um compromisso com Cristo e Ele já tem um compromisso Ich conosco. möchte euch sagen, wir haben bereits ein Bündnis mit Christus. Quando nós
wenn wir nos encontrarmos com Ele face a face, mit ihm treffen, Angesicht zu Angesicht, será algo glorioso e fantástico. wird es etwas Herrliches und Wunderbares sein. E é tão bom nós percebermos isso, Und es ist so gut, wenn wir das verstehen. que Ele nos convida a Ele mesmo. Also laden wir ihn ein. João na ilha de Patmos, Johannes in Patmos. ele recebe esse convite, vem cá, vem ver. Er bekommt diese Einladung, komm, sehe. Esse vislumbre dessa gloriosa dimensão. Als diese Vision kriegt von dieser Herrlichkeit, zukünftigen E Herrlichkeit. aquele que repousou ou reclinou a sua cabeça sobre o peito de Jesus. Und der immer seinen Kopf auf Jesus gelegt hat. Eu às vezes imagino João na ilha de Patmos a dizer: eu tenho saudade do teu colo, Und Jesus. ich kann mir vorstellen, wie Johannes auf Patmos sagt, Jesus, ich vermisse deinen Schoß. Tu podes estar numa ilha paradisíaca, mas tu não tens mais ninguém com quem falar, torna-se tedioso. Du kannst auf einer paradiesischen Insel sein, aber wenn dort niemand ist, um zu reden, dann ist es schrecklich. Há filme que mostra, né? Penso que é um ator que depois ele começa a falar com uma bola de vôlei, né? Es gibt einen Film, dort gibt es einen Schauspieler, der redet mit einem Volleyball. Eu creio que João não chegou a tanto, Aber Johannes war so weit, mas eu creio que ele falava muito com Deus. er war glaube ich noch nicht so weit, aber er hat so viel mit Gott geredet. Oh, Jesus, eu tenho saudades do teu colo. Jesus, ich vermisse deine Eu Stimme. tenho saudades da tua voz. Ich vermisse deine Stimme. E Jesus disse: ok, então vem cá. Und dann sagte Jesus, komm her. E quando ele vê Jesus glorificado como ele nunca tinha Und visto, als Jesus sieht in seiner herrlichen Form, so wie nie zuvor, ele cai com o seu rosto em terra. fällt mit seinem Gesicht auf die Erde. E ele viu coisas Und extraordinárias. hat übernatürliche Dinge Estão gesehen. relatadas em Apocalipse, Und ihr kennt alle Offenbarung, como nós sabemos. wie wir es alle wissen. E eu gostava de concluir Und ich würde ganz zum Ende kommen com uma ilustração mit einem kleinen Beispiel de um episódio que nós conhecemos bem. von einer Geschichte, die wir alle sehr gut kennen. Paulo e Silas. Paulus und Silas. Deus os chama, passa num sonho, eles ouvem um jovem, um homem dizer: passa a Macedónia, ajuda-nos. Und sie haben einen Traum und Gott sagt ihnen, geht nach Mazedonien, ihr braucht Hilfe. E a verdade é que nessa resposta eles vão até Filipos. Und als sie das hören, gehen sie weiter bis nach Philippus. E havia uma jovem atrás dele, nós conhecemos, possessa com um espírito de adivinhação. Und dort war eine Jugendliche, die war besessen und sie hatte hellseherische E Fähigkeiten. gritava: estes são filhos do Deus Altíssimo, e são filhos de Deus, e são homens de Deus. Und sie sagte, das sind Männer Gottes, das sind Männer von Gott. Eles podiam pensar: bem, nós não temos redes sociais, Und sie denken sich vielleicht, wir haben kein Social Media. é o TikTok da altura, Das TikTok von damals. vamos deixar esta mulher falar o que ela quiser. Lass die Frau reden, was sie will. Mas eles perceberam que a origem não era boa. Aber sie haben verstanden, dass der Ursprung nicht gut war. Paulo repreende aquele espírito de adivinhação. Paulus hat diesen Geist zurückgewiesen. E aqueles que ganhavam o lucro daquela adivinhação ficaram revoltados. Aber diejenigen, die Geld gemacht haben mit dieser hellseherischen Fähigkeit, die waren wütend darüber. Resumindo a história, Paulo e Silas acabaram numa prisão bem funda, bem fria. Am Ende der Geschichte waren Paulus und Silas in einem Gefängnis ganz tief Eles tinham duas vergraben. hipóteses: Sie hatten zwei Optionen. murmurar, Entweder sich beschweren, murmurador also sie sind Beschwerde, ou adorador. oder Anbeter. Em português, isto ainda é um congresso português. Wir reden noch Portugiesisch hier. Sei que alguns já não sabem bem, mas é português de Portugal. Wir reden Portugiesisch aus Portugal. E estas duas palavras acabam com três letrinhas, que é dor. Und diese zwei Wörter ändern mit dem Wort im Portugiesischen Schmerz. Como é que nós reagimos no meio da dor? Wie wirken oder handeln wir mitten im Schmerz? Nós ficamos murmurador Werden wir zu Beschwerden ou adorador? oder Anbeter? Paulo e Silas tinham sido espancados, Paulus und Silas wurden ausgepeitscht. estavam magoados a sangrar. Sie waren verletzt und haben geblutet. As suas roupas tinham sido violentamente rasgadas dos seus corpos Ihre Kleidung wurden an ihrem Leibe gerissen. e precisavam urgentemente de cuidados médicos. Sie mussten eigentlich medizinisch versorgt werden. Paulo e Silas, esses dois grandes homens de Deus, Paulus und Silas, diese zwei großen Männer Gottes, viajavam pelo mundo antigo proclamando o Evangelho, sind durch die alte Welt gereist und haben das Evangelium gepredigt foram colocados numa prisão romana e os seus pés acorrentados. und wurden in einem römischen Gefängnis festgenommen. Uma prisão romana era um lugar
Ein römisches Gefängnis war ein onde Ort, quase instantaneamente levaria a distúrbios mentais. wo dich gestört gelassen hätte. Demoraria apenas algumas noites Es würde nur ein paar Nächte dauern, neste lugar fédido e escuro an diesem dunklen Ort und menschenunwürdigen Ort, para alguém perder a cabeça. jemand dort verrückt werden zu lassen. Situado no âmago da terra, Es war tief in einem Erdloch von era Graben. lugar que cheirava a urina e vômito. War es ein Ort, wo nach Urin und Gebrochenem gerochen Os hat. prisioneiros recebiam apenas uma refeição por dia. Die Gefangenen haben nur eine Mahlzeit am Tag bekommen Consistia em pão bolorento e água morna e suja. und es war meistens vergammeltes Brot und ein lauwarmes Wasser. Cada vez que guarda trazia comida, Jedes Mal, wenn ein Soldat etwas zu essen mitgebracht hat, tinha o cuidado de pontapear o prisioneiro no sítio onde provocasse mais dano. hat diesen Gefangenen noch extra geschlagen an einem Ort, wo es am meisten wehgetan E hat trouxesse mais dor. und noch mehr Schmerzen hervorgerufen hat. Os prisioneiros romanos sentavam-se no seu próprio excremento Die römischen Gefangenen waren in ihren eigenen Exkrementen gelegen, dia após dia. jeden Tag. Havia os vermes, os insetos que continuamente arrastavam no corpo dos prisioneiros. Insekten und Nager nagten an ihren Körpern, jeden Tag. Ratos e aranhas vagavam livremente nos corpos desprotegidos dos prisioneiros. Auch Spinnen und Mäuse spazierten in diesen Gefängnissen. À meia-noite, Um Mitternacht, quando a maioria das pessoas desistiriam, wo die meisten aufgegeben hätten, em desespero voller e Verzweiflung, se afundavam em depressão, gefangen in einer tiefen Depression, Paulo e Silas começaram a cantar louvores ao seu amado. haben Paulus und Silas angefangen, ihren Geliebten anzubeten. Apesar do cheiro pútrido da prisão, Obwohl es dort gestunken hat in no den frio úmido, os céus se abrem und es alles dunkel und eklig war, öffnen sich die Himmel, para escutar esses louvores. um diesen Lobpreis zu hören. Eu creio que Cristo começou a dançar, Ich glaube, dass Christus angefangen hat zu de tal tanzen. forma que a terra começou a tremer, Auf eine Art und Weise, dass die Erde gebebt hat. as portas da prisão abrem-se, Die Tore des Gefängnisses öffnen as sich, correntes caem, die Ketten zerfallen, mas ninguém se mexe. aber niemand geht hinaus. Porquê? Warum? Porque quando os céus se abrem Denn wenn die Himmel sich öffnen e a glória de Deus vem, und die Herrlichkeit Gottes da ist, nós paralisamos. dann sind wir paralysiert. Nós não queremos ir a lugar nenhum. Dann wollen wir nirgendwo anders hin. E foi isso que aconteceu. Und das ist geschehen. Nas piores circunstâncias, eu quero dizer, o grupo Louvor pudesse vir subindo, Ich werde die Lobpreisgruppe schon mal nach vorne. In den schwierigsten Situationen, nas situações mais difíceis geram ou murmuradores ou adoradores. in den schwierigsten Situationen wirst du entweder ein Mensch, der sich beschwert, oder du wirst ein Anbeter. Paulo e Silas escolheram adorar Jesus Paulus und Silas haben sich beschlossen, ihn no anzubeten. pior momento das suas In dem vidas. schwierigsten Moment ihres Lebens. E nós? Será que Und podemos wir? ficar de pé? Können wir aufstehen? Talvez alguns de nós Vielleicht können einige von tenham uns atravessado alguma situação haben vielleicht eine Situation durchlebt, ou que provocou dor, die vielleicht Schmerz hervorgerufen hat pelo menos tirou-nos bocado do chão. oder uns rausgezogen hat. E é tão fácil isso acontecer. Und es ist so einfach, dass das geschieht. Tão fácil isso acontecer. Es ist so einfach, dass das geschieht. Eu estava a vir para cá, Ich war auf dem Weg hierher. a minha esposa ela foi operada na terça-feira Meine Ehefrau wurde operiert letzten Dienstag. e era uma operação delicada. Es war eine schwierige OP. Graças a Deus correu bem, Gott sei Dank ist es alles gut verlaufen. mas ainda tem 30 dias para recuperar. Aber sie braucht noch 30 Tage, um sich besser zu werden. Eu estava no aeroporto Und ich war am Flughafen a tentar meditar nisto, o céu aberto, o que é o céu aberto, o que é o céu aberto. darüber nachgedacht, was ist offene Himmel? Was sind offene Himmel? Eu sou alguém que gosta do avivamento, Und ich bin ein Mensch, der Erweckung louvor, liebt, da Lobpreis presença de liebt, Deus. die Gegenwart Gottes. Mas às vezes há momentos Aber manchmal gibt es Momente, onde parece que há uma dor ou desconforto wo wir denken, es gibt einen Schmerz oder ein Unwohlbefinden,
que te faz, em vez de olhar para cima, tu começas a olhar para a circunstância. wo du aufhörst nach oben zu schauen, sondern du schaust auf die Situationen. Eu estava com os meus louvores, os meus headphones, Und ich hatte meine Kopfhörer und ich habe Lobpreis gehört, tentar conectar-me com Deus, wollte Verbindung mit Gott, e de repente alguém aponta para mim, aber plötzlich zeigt jemand auf mich oh, essa mala não dá. und sagt, ja, dieser Koffer darf hier nicht rein. Como assim esta mala não dá? Und ich habe gesagt, wie kann dieser Koffer hier Já nicht rein? fiz milhentas viagens com esta mala. Ich habe schon tausende Reisen mit diesem Koffer gemacht. Tem uma coisinha assim a mais em cima. Das ist hier vielleicht ein bisschen mehr. Tem que pagar um extra. Du musst zahlen. E eu fico zangado. Und ich bin E o homenzinho nem sequer me deu bola. Pior ainda, né? Den Mann hat es überhaupt nicht interessiert, was ich gesagt habe. Paga se quiseres, se não quiseres, tchau. Zahle, wenn du willst, sonst tschüss. Pensei, ok, paguei, ao menos vou ter a mala comigo. Ich habe gezahlt und gesagt, okay, dann darf ich den Koffer zumindest behalten. Os senhores estavam cá embaixo a dizer, essa mala não deve subir. Aber dann war ich unten angekommen und sagten sie, ja, dieser Koffer darf nicht rein. Ah, mas eu paguei, vai subir, eu paguei, Ich vai habe subir. gesagt, ich habe bezahlt, da kommt mit. Cheguei lá em cima, Und ich bin oben angekommen lá a senhorinha simpática, und dann guckt mich die Dame an, ganz lieb. essa mala não pode subir. Dieser Koffer darf hier nicht rein. What? Und ich so, was? Eu senti como se cá dentro alguma coisa a dizer, será que tu vais permitir estas pequenas coisas tirem a tua alegria? Und ich spürte, wie eine Stimme mir sagte, lässt du zu, dass diese Kleinigkeiten dir die Freude nehmen Te desconectem de mim? und du dich trennst von ihm? Eu estava a pensar naquilo que fecha os céus. Und ich habe gedacht an Dinge, die den Himmel schließen. E às vezes a gente pensa em coisas grandes. Manchmal denken wir an große Dinge. É pecado enorme. Das ist eine riesige Sünde. Matei dragão, Ich habe einen Drachen besiegt enterrei-o no quintal. und ich habe ihn im Garten vergraben. Às vezes a gente pensa em coisas grandes, Manchmal denke ich an große Dinge. mas às vezes aquilo que fecha o céu na nossa vida Manchmal, was aber unseren Himmel verschließt, são coisas pequenas, kleine Dinge, pequenas distrações, kleine Ablenkungen, pequenas coisas. kleine Ablenkungen. Tentam tirar a paz, Versuchen dir den a Frieden zu alegria, nehmen, o gozo, die Herrlichkeit. e tu te desconectas. Und du trennst dich. E é como se Deus dizendo, mas eu não sou suficiente. Es ist wie wenn du Gott sagst, ich bin nicht ausreichend. Mas eu não sou Ich bin suficiente. nicht ausreichend. É como se uma noiva, Es ist wie wenn eine Ehefrau vestido mit maravilhoso, einem wunderbaren Kleid oh, tudo preparado, florido, vorbereitet ist, noivo lá no lugar, auch der Bräutigam an o seinem órgão a tocar, und die Orgel spielt, mas de repente, porque há uma manchazinha que ninguém viu ali atrás, weil plötzlich hinten ein kleiner ela Fleck ist, perde a alegria do seu casamento, verliert sie die Freude ihrer Hochzeit. porque ela não criou o buquê com aquela flor, Denn sie wollte den Strauß nicht não mit era diesem aquele amarelo, Blau. Es war nicht dieses Gelb, era creme. es war Creme. E é assim que às vezes nós vivemos, irmãos. Genau so leben wir O manchmal. diabo é astuto. Denn der Feind, der ist Nós não perdemos hinterlistig. a nossa Wir salvação. verlieren unsere Nós Erlösung, podemos perder a nossa alegria de sermos dele. können unsere Freude verlieren. Nós podemos perder a alegria que somos de um Deus que nos ama infinitamente mais Freude verlieren von einem Gott, der uns do que aquilo que endlich nós pedimos ou pensamos. von dem, was wir denken. E eu sei que hoje é aquela noite onde está tudo um pouco agitado, um pouco cansado. Ich weiß, heute ist die Nacht, wo alle ein bisschen müde sind. E eu quero te convidar no meio de onde tu estás. Aber ich möchte dich einladen, in diesem Moment, wo du Seres bist, um adorador. sei ein Anbeter. E olhas para o Betel, Schau auf den céu aberto, é Cristo. Den offenen Himmel sind Fecha os teus Christus. olhos neste momento. Schließe deine Augen in diesem Moment. É Ele suficiente. Ist er ausreichend? É aquele que verteu o seu sangue suficiente. Ist der sein Blut vergossen hat, ausreichend? É aquele que enviou o seu Espírito como Consolador suficiente. Der seinen Geist geschickt hat als Tröster, ausreichend? Será que hoje tu não podes ouvir a voz de Jesus a dizer: Vinde a mim, todos os cansados, sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Hörst du die Stimme Gottes, die sagt, kommt zu mir, ihr die müde und beladen seid, und ich werde euch die Last nehmen. Ele é o Betel. Er ist Bethel. E a sua presença vem
Seine Gegenwart kommt, porque Ele pagou o preço para o céu se escancarar. weil hat den Preis gezahlt für den Nós não verschlossenen Himmel. merecemos o seu Espírito, Aber wir brauchen seinen nós Geist. não merecemos tão grande salvação, Wir verdienen seine Errettung nicht, mas Ele escolheu-nos a nós aber hat uns e erwählt. nos amou primeiro. Hat uns zuerst E a geliebt. sua glória está a ser derramada sobre Und nós, seine Herrlichkeit wird ausgeschüttet über uns. vez após vez, Du kannst es de sehen. uma forma abundante e Auf eine transbordante. übernatürliche und bereichernde Art und Então Weise. eu quero te convidar nesta So noite möchte ich dich heute einladen. a olhar para o noivo Schau auf den Bräutigam e dizer: Eu te amo, und sag ihm, ich liebe dich. eu escolho te adorar. Ich möchte dich anbeten.